fazer o make-off da Blenda tirando foto. Fez um cartaz bem picante pra montar na frente. Não, né? Vocês têm que aprontar. Tirou a foto. Toda a pedagógica da unidade de professora Silvânia Abreu.
Estamos na portadora da Rocha da Unidade, Marco, professora Márcia Oliveira. Estamos na coordenadora e orientadora da Rocha do Ensino Médio da Unidade, professora Vânia Barbosa. Convidamos a orientadora educacional da Unidade 4, professora Maristela.
os limites. Peço a todos, por favor, que fiquem de pé. Ouviremos agora o hino nacional brasileiro. Da nossa família.
Mas a gente se emociona, porque a gente lembra de muitos
começaram a participar do grupo certo de ensino. Então, concluindo um segmento, é gratificante. Mais feliz ainda estaremos ao término do ensino médio, que é a próxima etapa da vida de vocês. Então, a gente precisa parabenizar as famílias e a todos os que aqui estão presentes por esse momento de alegria, parabenizar vocês por essa conquista. Alguns estarão conosco durante o ensino médio e outros seguirão novos caminhos. E a gente também se alegra disso, principalmente com a aprovação do EPICAR. E algumas aprovações também do IFRJ, a gente já está sabendo e a gente está muito feliz. Então eu quero encerrar agradecendo a parceria, pedindo desculpas por qualquer falha que tenhamos cometido, mas dizendo para vocês que é nossa a felicidade de vocês por essa conquista na noite de hoje. Parabéns a todos e muito obrigada pela parceria de todos vocês. Para que no mesmo momento todos possam jogar o cabelo e as fotos saem bem bonitas, né? Ciclo! 4! As becas e os cabelos serão entregues no mesmo lugar onde vocês retiraram. Obrigado.